Eu acho que agora deu, Ben. Cuidado, Ben. Benny, fica longe, fica longe. Amiga, tá fogo. Não, não, não vai lá. Aqui vai, álcool gel. Não precisa não. Álcool gel pra quê? Oh, meu Deus. You're wasting it, Benjamin. E gel? É álcool misturado com gel. Gianluca, não passa daí. Meninos. Aqui tá excelente pra ver, olha. É. Mas eu vou cheirar com fogo. And fail again. Preciso de álcool gel. Que? Você tá falando. Eu falei, mas agora não precisa.